Oiê, chegou a hora de conferir os contemplados do Super Minas Cap do último domingo. Eu sou Vladimir Kimuzamin e ganhei uma moto no Super Minas Cap. Eu sou a Ana Paula de Nova Resende e ganhei 12 mil reais no Super Minas Cap. Sou o Bruno de Boa Esperança e ganhei uma Honda PCX. Eu sou José Luiz Marciano, sou de São Sebastião do Paraíso, fui contemplado com 26.500 reais. E eu ganhei 26.500 reais. Eu sou o Luiz Carlos e ganhei 123 mil.